O e-título chegou para tornar a vida do eleitor mais simples. E baixar o aplicativo é mais fácil que passar um café. Vamos lá? Primeiro, pegue seu celular ou tablet e procure a Play Store ou a Apple Store. Vai atrás da lupinha. Agora, escreva e-título e clique em baixar. Depois, se cadastre. Coloque seu nome, a data de nascimento e escolha um documento. Pode ser o CPF ou o número do título de eleitor. Coloque também os nomes da mãe e do pai. Caso eles não estejam na certidão, é só dar um check nessa caixinha aqui embaixo. Vai entrar no e-título. Responda as perguntas para comprovar a sua identidade. E pronto, confessa. Só agora você começou a coar o café, né?